You might say, oh, but if it went a day more, you'd be fucking sure to die, but you don't get out of all. Obstáculos, sinais, regras, um trajeto, um destino. A nossa vida é como se fosse uma viagem. Estamos todos em viagem, de certa forma. Uns viajam muito depressa, outros mais devagar. Outros exageram, fazem acrobacias. Alguns não lhes apetece andar nesta viagem e simplesmente param, encostam o carro à berma. Mas o facto é que estamos todos em viagem. Como é que está a correr a sua viagem? Como é que está a correr a sua vida? Apetece-lhe parar? Apetece-lhe andar depressa? Apetece-lhe ficar mais sossegado? E para onde é que se dirige a sua vida? Qual é o destino da sua viagem? É que mais importante do que a forma como nós andamos é onde é que nós vamos chegar. Qual é o nosso destino? É claro que há pessoas que dizem que não interessa isso. O que interessa é viajarmos bem. Mas o lugar para onde vamos é importante. Há pessoas que vão tendo destinos ao longo da sua viagem. Vão tendo alvos, objetivos. Mas eu não estou a falar bem sobre isso. Estou a falar sobre o destino final. O nosso objetivo. Para onde é que vamos? Você sabe a sua vida? Para onde é que caminha? Qual é o destino? Qual é o alvo da sua vida? A Bíblia diz que há caminho que ao homem parece bem, mas o seu fim é a destruição. Ou seja, é possível nós estarmos na viagem da nossa vida e tomarmos escolhas e opções que nós pensamos que são as melhores, mas que no fim delas, o caminho que nós tomamos leva-nos a um destino de destruição. Será que é possível, de facto, saber qual é o destino da nossa vida? Será que é possível conhecer o que é que nos espera no fim desta viagem? No fim desta caminhada, desta longa jornada? A Bíblia mostra que o nosso destino depende das escolhas e das opções que nós fazemos. A Bíblia diz a certa altura que tudo o que o homem semear, isso também se fará. Ou seja, aquilo que nos espera no futuro é condicionado por aquilo que nós decidimos hoje, pelas coisas que nós semeamos hoje, pelas escolhas e opções que nós fazemos. Se nós investimos e escolhemos dedicar a nossa vida a coisas passageiras, a coisas materiais, é isso que nós vamos escolher. Coisas passageiras, materiais, efêmeras, que passam num instante. Se nós dedicarmos a nossa vida e investirmos e fizermos escolhas por coisas eternas, por coisas que duram para sempre, então é isso também que nós vamos escolher. Aquilo que nos espera no nosso destino depende das escolhas e das opções que nós fazemos agora. Um dos problemas desta nossa viagem é que nós não conhecemos o caminho todo. Nós só vamos conhecendo à medida que viajamos, à medida que vemos o caminho. O bom seria ter alguém connosco que conhecesse todo o caminho. E de facto, o que a Bíblia diz é que existe uma pessoa assim.
existe uma pessoa que conhece todo o caminho. É Jesus. Jesus não só afirmou que conhecia o caminho, como ele afirmou-se a si próprio como sendo o caminho. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Ou seja, Jesus conhece perfeitamente o caminho que nós estamos a viajar. Ele é esse caminho. No fundo, nós só podemos ter a garantia de que chegamos a um destino final bom se nós tivermos também a garantia de que a pessoa que está connosco e que conhece o caminho nos leva ao melhor destino. E essa pessoa é Jesus, porque ele é o próprio caminho. É muito arriscado viajar sem conhecermos o caminho. Quando vamos a uma cidade estranha, a um lugar diferente, quase sempre dá jeito de ter alguém daquela localidade, daquela cidade, que nos ajude com as indicações, as direções, quem sabe até que conduz ao carro, porque nós não conhecemos o caminho daquela localidade. Deixar que Jesus conduza a nossa vida é um ato de fé, é um ato de entrega. Quando nós reconhecemos que só Ele sabe o caminho, que só Ele conhece o verdadeiro destino, o bom destino para a nossa vida, o que nós precisamos fazer é entregar-nos a Ele, em confiança. De certa forma é uma atitude de rendição, uma atitude de entregar o controlo. É muito mais fácil para nós agarrarmos o controle da nossa vida, agarrarmos o volante da nossa vida e tentarmos controlar as coisas. Mas a realidade é que na maior parte dos casos nós não fazemos ideia para onde é que estamos a ir. E quando nós percebemos que Jesus conhece o caminho, que Ele é o caminho, nós podemos, em fé, em confiança, entregar-lhe o volante da nossa vida, entregar-lhe o controle da nossa vida. Então, o que é que acham? Continua a controlar a sua vida sem saber para onde vai? Ou queres entregar esse controlo ao caminho? Entregar esse controlo à pessoa de Jesus? Deixar que ele destine a sua viagem, que indique o melhor caminho para a sua viagem? Talvez você se pergunte como. Como é que pode entregar o controle da sua vida a Jesus? Como é que pode, em fé, confiar que Ele vai conduzir a sua vida, que Ele vai controlar, dirigir a sua vida, no fim de contas, pegar no volante? É muito simples. Fale com Ele. Fale com Deus. Ore. Diga-lhe isso. Diga-lhe que quer entregar o controle da sua vida a Ele. Abra o seu coração, a sua vida, em entrega, em confiança, mas fale com Ele. Vai ver que vale a pena.